Fala pessoal, tudo bem? Vamos seguir aqui então, mais um vídeo. Conforme o vídeo anterior, vamos hoje falar sobre a coluna, vamos dizer, externa, né? A coluna da porta do Nissan, a coluna dianteira. Eu observei que esse acabamento aqui da coluna faz esse barulho. Em rua de paralelepípedo é horrível, né? Esse barulho. Então, qual a dica de hoje? Sempre, né, com filtro adesivo, a gente corta uns pedaços pequenos e cola aqui, tá pessoal? Para colar aqui, apertem bem, tá? Para ter bastante aderência. E em seguida a gente encaixa o acabamento novamente no lugar, tá? Eu vou fazer tanto na coluna do carona quanto na do motorista, tá bom? Pessoal, lembrando, no vídeo não tem edição, eu gravo com o celular, né? Aqui não é nada profissional, é apenas um vídeo para ajudar a comunidade da Nissan, né? Quem tem Nissan sabe dos ruídos, né, que esse carro tem. É um excelente carro, porém a questão de acústica, eu acho que a montadora deixou a desejar um pouco, por mais que seja um veículo de entrada, mas deixou um pouco a desejar, né? A gente pode melhorar e o objetivo é esse do vídeo, tá bom pessoal? Lógico, aqui nesse canal, né, vamos dizer assim, eu não vou falar somente de Nissan, vou falar de outros carros. Eu também tenho um Golf GLX mexicano 98, né, mas a princípio eu só uso o Nissan aqui para ir trabalhar, né, me locomover para o trabalho e vou retornar, e para passeio e lazer, né. O Golf eu utilizo ele para encontros, né? Para quem não sabe, eu sou aqui do Rio de Janeiro e eu utilizo ele para encontros, tá todo originalzinho. Um dia eu vou filmar para vocês, se vocês quiserem ver, deixa aí no comentário, né pessoal? E quem gostar dos vídeos aí me ajuda na questão que eu digo, que é comentar, pedir, quero ver um vídeo sobre isso, sobre, enfim, comentar se gostou do vídeo também, né? Isso me motiva a fazer mais vídeo para vocês, né? Tem alguns problemas que a gente tem crônico nesse veículo. E a princípio é isso, tá bom pessoal? Agradeço a todos aí e vamos dando sequência aí na montagem. Tá aí pessoal, já no lugar o acabamento, ó, não faz barulho. E o que eu não fiz com barulho, beleza? Para soltar é muito simples, né? É só puxar. Caiu aqui. Enfim, é só puxar ele com cuidado, né? Não deixar cair igual eu deixei. E vamos lá, vamos fazer o acabamento daqui. Bom, como vocês podem observar, zero barulho. Fica umas pontinhas aqui